No vlog de hoje vamos mostrar duas zonas, a zona de Prainha e a zona de Quebra-Canela. As duas zonas são únicas da cidade da Praia, que tem praia de mar e que permitem as pessoas desfrutarem de um bom banho de mar. Portanto, seja bem-vindo a mais este vlog. Esperamos que desfrute deste mais um vlog. Depois deixe o seu comentário, o seu like e partilhe o vídeo para que alcance mais pessoas. Então, vlogue conosco. O edifício que se avista faz parte do complexo turístico do Hotel Casino do grupo Macau Legend do empresário David Show. Prainha é um loteamento da cidade da Praia, na ilha de Santiago, Cabo Verde, situada no litoral e ao sul da cidade da Praia. E tem como os bairros adjacentes o bairro de Achada Santo António, a norte, e o bairro de Quebra Canela, a oeste. Também é conhecida como uma zona ou um bairro nobre da cidade. Existem várias embaixadas estrangeiras e também ou já moraram lá algumas personalidades políticas. O farol de Dona Maria Pia, também conhecido por farol de Ponte Temorosa ou simplesmente farol da praia, é um farol cabo-verdiano localizado na Ponte Temorosa, no lado oeste da entrada do Porto da Praia, capital de Cabo Verde. Situa-se na freguesia de Nossa Senhora da Graça, a cerca de 3,5 km a sul-sudeste da cidade, na ilha de Santiago, com o seu torre octogonal em alvenaria com lanterna e galeria, com edifício térreo anexo. Toda a estrutura é pintada de branca, como pode ver no vídeo, com a cúpula de lanterna cinzenta.
can't escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you.